tudo bom? Bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí? Tudo bem com vocês? Tudo bem? Tudo beleza? Tudo maravilha? A partir de agora, o Jornal Demolim, jornal cheio de notícias da Campinho. Edição de domingo, 27 de setembro de 2020. Vamos às manchetes. Cláudio Castro quer mostrar dever de casa à União e desestatizar empresas. Cláudio Castro, para quem não sabe, é o governador interino do estado do Rio. Japão, primeiro-ministro se diz determinado a realizar a Olimpíada em 2021. Delegacia de Homicídios da capital recebe reforços de delegados especializados em lavagem de dinheiro. Carlos Bolsonaro comprou imóvel por preço 70% abaixo do fixado pela prefeitura. Parecer pede cancelamento digital do Ministério da Saúde. Iate apreendido de Sérgio Cabral Filho é leiloado. Defesa Civil de Saquarema alerta a população depois das fortes chuvas. Mulheres de biquíni inconversível causam confusão no Leblon. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, SBT procura Conmebol e quer comprar direitos de jogos do Brasil nas eliminatórias. Flamengo tem mais 3 jogadores infectados pelo coronavírus. Celso Barros culpa Mário Bittencourt por fracasso do Fluminense. Pode ser até que pior, hein? Jogadores do Fluminense com Covid começaram a ter sintomas durante a partida com o Atlético Goianiense. Vasco ganha 3 desfalques para o duelo contra o Red Bull Bragantino. RB Bragantino, né? Insatisfeito pela falta de oportunidades, Carlinhos quer deixar o Vasco e deseja retornar a Portugal. Patrocinador do Palmeiras se revolta com adiamento de jogo contra o Flamengo. Regra é para todos. Dario Conca detona a polícia do Fluminense. Mentira e falta de humildade nunca fizeram parte de um clube vencedor. Na coluna Gaza, saiba porque Gui Napolitano e Gabi Martins não assumem o namoro. Fernando Zor processa ex após ser chamado de pai ausente. Bruno Galhaço homenageia filho caçula com tatuagem. Luiz Ernesto Lacombe estreia nesta segunda-feira na RedeTV. Cantor muda nome e lança música. Na coluna Notizap, você vai saber que uma mulher foi presa ao tentar trocar um míssil por alimentos numa campanha da PM. E mais, será que foto mostra Jair Bolsonaro segurando um cartaz de apoio a Lula? E ainda, será que jogadora de vôlei Carolina Solberg recebe atualmente dinheiro do programa Bolsa Atleta? No destaque bizarro, americana deixa trabalho como pastora para fazer sucesso como stripper em site adulto. E a última do Jornal André Morim, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o Jornal André Morim começa agora. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Parcelamos o saldo da fatura em até 20 vezes com a primeira parcela em até 120 dias. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos pro que der e vier. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara. Dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E
fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó, canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até a fim, certo? Canal André Amorim, simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Bling, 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 bling. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Na coluna do servidor de Paloma Saavedra, no jornal O Dia, o governador do estado do Rio, o governador interino do estado do Rio, Cláudio Castro, quer mostrar dever de casa à União e desestatizar empresas. O governador em exercício busca aproximação maior com o Legislativo para conseguir aprovar o texto que chegou em abril à casa. Depois de conseguir um prazo de 4 a 6 meses do Rio sob a vigência do Regime de Recuperação Fiscal, RRF, o governador Cláudio Castro teve de se comprometer com o Ministério da Economia a fazer o dever de casa. Agora ele quer aprovar um amplo projeto de privatização e fusão de estatais, além de um PDV, e busca mais proximidade com a Alerj para isso. Quando o projeto do governo fluminense para a retomada do Programa Estadual de Desestatização, PED, chegou ao Legislativo, causou reações parlamentares. Como a coluna antecipou em 20 de abril, o texto abre caminho para a privatização de universidades e fundações, impedida por lei. À época, o presidente André Siciliano, do PT, disse à coluna que não levaria ao plenário essa proposta e nenhuma outra considerada drástica, até porque, em meio à pandemia, as restrições de circulação de pessoas na Assembleia afetariam as discussões sobre o texto. No entanto, neste momento, Castro tenta comprovar à União que o Estado vem ajustando suas contas e vai insistir nessa frente da reforma administrativa em solo fluminense. Pandemia do coronavírus. Japão. Primeiro-ministro se diz determinado a realizar a Olimpíada em 2021. Para Yoshihide Suga, ou Yoshihide Suga, né? Realização das Olimpíadas será a prova de que a humanidade derrotou a pandemia. O novo primeiro-ministro do Japão, Yoshihide Suga, diz que está determinado a realizar os Jogos Olímpicos de Tóquio no próximo verão do Hemisfério Norte, como prova de que a humanidade derrotou a pandemia. Os jogos deste ano foram adiados por causa do surto do novo coronavírus, que se espalhou pelo mundo, e ainda há dúvidas generalizadas sobre o seu futuro. Yoshihide Suga disse em um discurso neste sábado para a Assembleia Geral da ONU, em Nova York, que não medirá esforço para recebê-los em jogos que são seguros e protegidos. Pesquisas mostraram que a maioria das empresas japonesas e o público não acham que a Olimpíada acontecerá ou deveria acontecer no próximo ano. Uma pesquisa publicada em junho pela emissora japonesa NHK disse que 2/3 dos patrocinadores estavam indecisos sobre adiamento por mais um ano. Delegacia de Homicídios da capital recebe reforços de delegados especializados em lavagem de dinheiro. Determinação foi feita pelo novo secretário da Polícia Civil do Rio, Alan Turnowski. A divisão de homicídios da capital do Rio recebeu reforços de mais 4 novos delegados. 2 dos agentes são especializados em investigações de lavagem de dinheiro. A determinação foi feita pelo novo secretário de Polícia Civil do Rio, Alan Turnowski. O objetivo dos novos reforços na Delegacia de Homicídios da capital é ajudar nas investigações de homicídios e acabar com organizações criminosas por trás do crime. De acordo com o secretário Turnowski, haverá uma integração entre a Delegacia de Homicídios e as Delegacias de Bairros, objetivando os inícios das investigações
nas primeiras 48 horas após a comunicação do crime. A Delegacia de Homicídios da capital é responsável pela investigação de crimes com mortes na capital do Rio. Entre elas está a morte da vereadora Marielle Franco e seu motorista Anderson Gomes em 14 de março de 2018. Assim que foi nomeado pelo governador em exercício Cláudio Castro, do PSC, no início deste mês, Turnovski mudou a titularidade de mais de 60 delegacias e departamentos. Entre as mudanças estão Roberto Cardoso, agora chefe do Departamento Geral de Homicídios e Proteção à Pessoa, DHGPP, e Moisés Santana, agora titular na delegacia. Carlos Bolsonaro comprou imóvel por preço 70% abaixo do fixado pela prefeitura. A prática não é ilegal, mas costuma despertar suspeitas por possibilitar, em tese, pagamentos por fora, sem registros oficiais. Um dos três imóveis comprados pelo vereador carioca Carlos Bolsonaro, do Republicanos do Rio, durante sua vida pública, foi adquirido por preço 70% abaixo do avaliado pela prefeitura. Localizado em Copacabana, na zona sul do Rio, o apartamento em um apart-hotel custou ao filho 02 do presidente Jair Bolsonaro R$ 70 mil, quando tinha valor de R$ 236 mil estipulado pela prefeitura para a cobrança de imposto. A prática é considerada por órgãos de controle uma forma conhecida de lavagem de dinheiro. Carlos não se pronunciou, mas os bolsonaros costumam repudiar as suspeitas e dizer que sofrem ataques políticos. O negócio foi fechado em março de 2009. A escritura foi obtida no mesmo cartório, em que estava o documento do imóvel de R$ 150 mil comprado por Carlos em dinheiro vivo quando tinha 20 anos, e o que foi revelado pelo Estadão na quarta-feira, dia 23. Neste caso, o apartamento fica na Tijuca, na zona norte da cidade, e também teve desconto. Custou 30% a menos do que o estipulado pelo município, R$ 213.499. No de Copacabana, o pagamento registrado foi feito por transferência eletrônica. Carlos é investigado pelo Ministério Público do Rio por suspeita de ter empregado funcionários fantasmas e se apropriado de parte dos rendimentos deles por meio da chamada rachadinha. A prática, se confirmada, configura peculato, que é desvio de dinheiro público. O montante pago pelo apartamento de Copacabana, em valores corrigidos pelo IPCA, corresponderia hoje a R$ 127.600. Se o vereador tivesse desembolsado o valor de R$ 236.000, o preço atualizado saltaria para R$ 430,6 mil. Ninguém, porém, é obrigado a seguir os valores fixados pela prefeitura. Os preços são fechados entre comprador e vendedor com base no mercado imobiliário. Na parte da escritura em que se explica a situação legal do imóvel, a escrivã aponta que o bem se encontrava completamente livre e desembaraçado de todo e qualquer ônus judicial, extrajudicial, hipoteca legal ou convencional, foro ou pensão e isento de dívidas. Bem quite com impostos e taxas, exceto a taxa de incêndio, que se encontra em débito no exercício de 2007, o que é de pleno conhecimento e aceitação por parte do outorgado comprador. Ou seja, não havia débito expressivo nem pendência que justificasse a discrepância de valores. Um dos irmãos de Carlos, o senador e ex-deputado federal Flávio Bolsonaro, do Republicanos do Rio, está prestes a ser denunciado pelo Ministério Público por peculato, lavagem de dinheiro e organização criminosa. Como os dois irmãos tiveram funcionários coincidentes em seus gabinetes, a promotoria, ao investigar um, encontrou também movimentações financeiras que auxiliam na apuração sobre o outro. A apuração sobre Carlos ainda está no início. Na investigação sobre o senador, a compra de imóveis por preços supostamente subfaturados é, para o Ministério Público, um dos pontos fundamentais. Dois apartamentos, também em Copacabana, foram adquiridos por Flávio e sua mulher, Fernanda, com preço declarado de R$ 310 mil. Reais. O valor pago em cheques, contudo, estaria, na opinião da promotoria, abaixo do real. Os promotores suspeitam que Flávio tenha dado os R$ 638 mil reais em espécie por fora para concluir a aquisição. O negócio foi fechado em novembro de 2012. Pouco mais de um ano depois, o casal vendeu os apartamentos e declarou lucro de R$ 813 mil, quando, na verdade, o lucro real teria sido de R$ 176,6 mil, segundo o cálculo do Ministério Público. Com as vendas, o dinheiro pago por fora, ilegalmente, na compra, voltaria por dentro, com aparência legal na venda, acreditou promotores. A explicação para o aumento de preço seria a suposta valorização dos imóveis. Eduardo Bolsonaro.
Como noticiou nesta quarta, dia 23, o jornal O Globo, com base em escrituras às quais o Estadão também teve acesso, o deputado federal Eduardo Bolsonaro, do PSL de São Paulo, pagou em dinheiro vivo parte dos preços de dois imóveis. Os desembolsos somaram R$ 150 mil, de um total de 1,6 milhão de reais nos preços dos apartamentos. Em valores corrigidos, seriam R$ 196 mil em espécie. Além disso, ao pagar R$ 160 mil, R$ 150 mil em dinheiro vivo por um imóvel em Copacabana, o parlamentar desembolsou 30% menos do que o valor, R$ 228,2 mil, estipulado pela Prefeitura. Diferentemente dos irmãos, Eduardo não é investigado oficialmente. Também não é suspeito de crime. Defesa. Procurado para se pronunciar, Carlos Bolsonaro não respondeu. O casal que lhe vendeu o imóvel em Copacabana não foi localizado pela reportagem. O senador Flávio tem reiteradamente negado as acusações e afirmado que todas as transações dele e da família foram feitas de modo lícito. O parlamentar costuma dizer que as acusações de que é alvo são perseguição política, com o objetivo de atingir o governo do presidente Jair Bolsonaro. O Estadão não conseguiu contato com Eduardo Bolsonaro. Parecer pede cancelamento digital do Ministério da Saúde. Secretaria do Ministério da Saúde recomenda a anulação por falhas apontadas pelas unidades. Um parecer técnico da Secretaria de Atenção Especializada à Saúde, SAES, vinculado ao Ministério da Saúde, recomendou anteontem o cancelamento do edital número 14 de 2020, que pretende admitir até 4.117 profissionais para suprir o término dos contratos temporários em 30 de novembro dos que hoje atuam nos hospitais e institutos federais do Rio. O edital, que foi publicado no Diário Oficial da União no dia 31 de agosto, vem sendo contestado pela direção das unidades e pelos próprios profissionais temporários, que alegam fraude na seleção dos aprovados. No parecer do consultor técnico Marco Aurélio de Almeida, do Ministério da Saúde, ao qual o Dia teve acesso, constam as seguintes alegações para a recomendação de cancelamento digital. O período de contratação por 6 meses e a consequente impossibilidade prática de capacitar o pessoal recém-chegado para o atendimento do aumento da demanda com a retomada das consultas ambulatoriais e dos procedimentos eletivos que haviam sido interrompidos no período mais grave da pandemia. O consultor técnico do Ministério da Saúde ainda aponta outras questões relacionadas às especificidades próprias dos hospitais e institutos federais que não foram observadas pelo edital, segundo ofícios encaminhados pelos gestores das unidades do Ministério da Saúde. Pelos gestores das unidades ao Ministério da Saúde. A direção do Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia, INTO, por exemplo, apontou a insuficiência do número de vagas no edital para médicos ortopedistas, enfermeiros e auxiliares de enfermagem, o que, segundo a unidade, causará déficit na produção cirúrgica ambulatorial. Já o Instituto Nacional de Cardiologia, INC, aponta a falta de exigências de subespecializações específicas indispensáveis à satisfação das exigências técnicas das atividades extremamente qualificadas que são desempenhadas hoje no Instituto. E os hospitais federais sinalizam ausência de previsão de contratação de profissionais com formações específicas para atuação nos setores de dermatologia, hematopediatria, reumatologia e psiquiatria, cuja ausência, afirmam, irá prejudicar o aumento da população. Queda na qualidade. Segundo a análise do consultor técnico do Ministério da Saúde, a manutenção digital, tal como foi formulado, pode impedir a continuidade no atendimento de várias especialidades em todos os hospitais e institutos federais do Rio. Ele acrescenta que pode haver uma queda previsível na qualidade e quantidade dos atendimentos em todas as especialidades antigas, ou melhor, atingidas, pela substituição da equipe atual pelos novos contratados do processo seletivo corrente, destaca Marco Aurélio de Almeida. Antigos funcionários reclamam de fraude no certame. Os profissionais que atuam na rede federal realizaram 2 protestos nas últimas semanas contra o edital número 14 de 2020 em frente à Assembleia Legislativa do Rio, ALERJ, e à Superintendência do Ministério da Saúde do Rio. Eles alegam fraude no processo seletivo e afirmam que 70% dos temporários que estão em atuação nas unidades federais tiveram pontuação zerada no certame, mesmo com experiência comprovada na rede,
o que está em desacordo com as regras de tal, que confere pontos a profissionais com tempo de serviço. Foi o que aconteceu com Rita de Cássia Rezende, enfermeira e instrumentadora cirúrgica no Instituto Nacional de Cardiologia, INC, desde 1997. Todos esses 23 anos de experiência não foram levados em consideração no certame e eu tive minha pontuação zerada. Isso é um absurdo. É como se todo esse tempo de dedicação não valesse nada, desabafa a profissional. A diretora do Sindicato dos Trabalhadores em Saúde, Trabalho e Previdência Social do Rio, Sindsprev do Rio, Cristiane Gerardo, fala em retaliação. Isso nos parece vingança, pois os profissionais se mobilizaram contra o desligamento de quase 600 pessoas em maio, o que resultou em liminar da justiça, obrigando a realização da seleção. Questionado, o Ministério da Saúde disse que o parecer pelo cancelamento é opinativo e não implica na anulação do certame que irá prosseguir. A nota diz ainda que o prazo para recurso pode ser solicitado pelo candidato entre os dias 15 e 16 de outubro. Iate, aprendiz do Sérgio Cabral, é leiloado. Comprador não teve a identidade revelada. O iate apreendido pela Justiça Federal, apreendido entre os bens de Sérgio Cabral Filho, foi por R$1.425.000. De acordo com a Rio Leilões, a embarcação Manhattan Rio, do ex-governador do estado, teve uma avaliação inicial de R$4.000.000. No entanto, passou por uma reavaliação por causa da deterioração e o valor baixou para R$2.900.000 e na análise mais recente foi para R$1.25.000.000. A proposta foi apresentada ao final do leilão e o leiloeiro, Renato Guess, mediou o processo junto ao Ministério Público Federal, MPF, e à 7ª Vara Federal Criminal da Justiça Federal. O juiz analisou e, após a realização do pagamento, a venda foi homologada na quarta-feira e aprovada nesta quinta-feira. O comprador não teve nome divulgado. O iate Manhattan Rio é de 1997, do modelo Ferretti 80, Luxury Yachts. No barco tem suíte, bar lounge, cabinada com decks, salas e bote com motor. Defesa Civil de Saquarema alerta população depois das fortes chuvas. Em 24 horas, o volume de chuva foi de 242 milímetros, muito superior à média para todo o mês de setembro, que é 200 milímetros. A Defesa Civil de Saquarema comunicou que, por conta das fortes chuvas que atingiram o estado do Rio de Janeiro desde a noite de segunda-feira, o município se encontra em estágio de alerta, tendo registrado em 24 horas o acumulado de 242 milímetros. Essa medida acumulada é muito superior à média para todo o mês de setembro, que é 200 milímetros. Ainda conforme informações da Defesa Civil, é sempre extremamente importante garantir a segurança da população, prevenindo acidentes e desastres, identificando fragilidades na estrutura da residência, procurar um abrigo seguro, evitar coberturas metálicas frágeis e não ficar abaixo ou próximo de árvores, não parar nem estacionar veículos debaixo de torres de transmissão elétrica, não subir em telhados. Os reparos devem ser feitos por profissionais especializados e com equipamentos adequados para evitar quedas, evitar contato com a água de inundação, pois o risco de contaminação é grande. Evitar atravessar locais alagados de carro ou a pé, pois há risco de ser arrastado por correnteza ou de cair em bueiros ou buracos formados pela erosão. Fechar bem janelas e portas, evitando canalização de ventos no interior de sua residência. Desligar os aparelhos elétricos e fechar o registro da água e do gás. Se estiver em local seguro, permaneça até a diminuição dos ventos e evitar o deslocamento para regiões afetadas. Se morar em área de risco, abandonar o local com antecedência. Separar os documentos importantes e embalar em sacos plásticos. Ao sair, desligar a chave geral de eletricidade, água ou gás. Se ficar isolado em local inseguro, chame imediatamente o Corpo de Bombeiros. A Defesa Civil de Saquarema, juntamente com a Secretaria de Transporte e Serviços Públicos, está com todas as equipes nas ruas, em atendimento às demandas. A Defesa Civil também emite alertas de prevenção via celular por meio de SMS. Para se cadastrar, basta o morador enviar uma mensagem de texto para o número 40.199 com o CEP da residência. O serviço é gratuito e funciona 24 horas por dia. Lembrando, SMS número
40 SMS com o número 40.199 e como mensagem o número do CEP da residência, tá? Em caso de emergência e desastres, a população pode ligar para a Defesa Civil nos telefones 199 e 2651-0199. Repetindo, 199 ou então para outro número, que é 2651-0199. Já para salvamentos e socorros, os chamados devem ser feitos para o Corpo de Bombeiros, no telefone 193. Mulheres de biquíni em conversível causam confusão no Leblon. Desrespeitando as medidas de segurança em meio à pandemia da Covid-19, elas desfilaram sem máscara pela rua Dias Ferreira. Em meio à pandemia da Covid-19, a rua Dias Ferreira viralizou novamente nas redes sociais pelo mau exemplo. Um vídeo que circula por diversas redes sociais neste sábado mostra duas mulheres de biquíni dançando em um conversível na via famosa do Leblon, na zona sul do Rio. O episódio provocou confusão. Uma arquiteta sentada em um restaurante atirou garrafas de água dentro do veículo. Uma das moças desceu e revidou com socos contra ela. Então, um homem que estava com a vítima da agressão retirou a parte de cima do biquíni da jovem. Nenhum dos envolvidos na briga usava máscara. Se você ficava chocado com a ausência de máscaras nas aglomerações da rua Dias Ferreira, no Flobo, que é no Rio de Janeiro, é melhor estar preparado ou preparada para o que vem por aí. De acordo com os relatos, o que provocou incômodo em que estava na Dias Ferreira foi o fato das duas mulheres e o motorista do conversível, um homem, trocarem beijos enquanto o trânsito estava parado na via. Os três estavam fazendo preliminares, parecendo um filme pornô bem ali na nossa frente, de camarote, escreveu a arquiteta em uma rede social. Nas imagens é possível ver os três dançando no carro, até uma garrafa ser arremessada contra ele e atingir uma das moças. Ela reclama e uma nova garrafa é arremessada. Revoltada, a mulher desce do veículo e vai até a arquiteta que atirou os objetos. A mulher de biquíni desfere socos na arquiteta, que estava acompanhada da família, e um homem que estava levanta da mesa e tira a parte de cima do biquíni da jovem. Ela retorna para o carro e ainda exibe os seios para as pessoas que estavam no restaurante. Nós vivemos em uma sociedade, temos que ter respeito pelo outro, comentou sobre o episódio da arquiteta nas redes sociais. Nenhum dos envolvidos na confusão havia procurado a delegacia até a publicação da reportagem. Com a mais um segundo tempo, São Paulo empata com o Internacional no Beira-Rio. Neste sábado, São Paulo ficou no empate por 1-1 com o Internacional de Porto Alegre, no Beira-Rio, em partida válida pela 12ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Colorado abriu o placar com o Thiago Galhardo e, logo em seguida, Luciano fez o gol de empate. Zé Gabriel, zagueiro dos gaúchos, foi expulso aos 14 minutos da segunda etapa e, mesmo com a vantagem em campo, o tricolor não conseguiu chegar à virada. O primeiro tempo no Rio Grande do Sul não contou com diversas chances de gol, porém, as equipes foram eficientes quando chegaram ao ataque. O Colorado abriu o placar com Thiago Galhardo de cabeça e, logo em seguida, Luciano deixou tudo igual, depois de Pablo desviar de cabeça um cruzamento de Reinaldo. Na segunda etapa, o tricolor teve as melhores oportunidades para marcar com Tietê e Diego Costa, porém, não conseguiu balançar as redes. Aos 19 minutos, Zé Gabriel foi expulso e deixou o Colorado com 1 a menos no Beira-Rio. Mesmo com a vantagem numérica, os comandados de Diniz não conseguiram furar a defesa da gaúcha e o empate permaneceu até o final. Com o resultado, o São Paulo chegou aos 19 pontos, permanecendo na terceira posição do Brasileirão. Na próxima rodada, a equipe terá pela frente o Coritiba, no domingo que vem, às 4 horas da tarde. Enquanto isso, o Inter foi aos 21 pontos na segunda colocação. O próximo compromisso do time é o clássico contra o Grêmio na Arena, no sábado, às 5 horas da tarde. O jogo.
O jogo iniciou truncado e sem grandes oportunidades para as duas equipes. Na primeira chegada, com perigo, o Internacional balançou as redes no Beira-Rio, aos 19 minutos. Moisés desceu pela esquerda e cruzou na medida para Thiago Galhardo testar com precisão no canto alto esquerdo da meta defendida por Volpi. No entanto, 6 minutos depois, o São Paulo conseguiu chegar ao gol de empate. Em falta pela direita do ataque, Reinaldo bateu para dentro da área. Pablo desviou para trás e Luciano completou para as redes deixar tudo igual. Na segunda etapa, o tricolor voltou para a etapa complementar com Brenner no lugar de Pablo e levou perigo 2 vezes seguidas. Primeiro, Luciano recebeu dentro da área e tocou na medida para Tietê, que chutou em cima de Lomba e desperdiçou boa oportunidade. Na sequência, Diego completou de cabeça após escanteio da esquerda e o goleiro do Inter foi buscar no canto direito. Aos 14 minutos, Zé Gabriel recebeu o cartão vermelho direto, depois de acertar Igor Gomes em carrinho forte lateral, deixando o Inter com 1 a menos em campo. Mesmo com a vantagem em campo, o São Paulo não conseguiu sufocar os gaúchos em busca da virada. Igor Vinícius saiu na cara de Lomba, porém, parou em defesa com os pés do goleiro. Na melhor chance, Daniel Alves cabeceou livre dentro da área e o arqueiro do Colorado brilhou de novo. Final, Inter Porto Alegre 1, São Paulo 1. O local foi no estádio Beira-Rio, em Porto Alegre, no dia 26 de setembro de 2020. O horário foi às 7 horas da noite e o árbitro foi Marcelo de Lima Henrique, do Rio, cujos assistentes eram Michael Correia e Carlos Henrique Alves Lima Filho, também do Rio de Janeiro, e o VAR, Carlos Eduardo Nunes Braga, também do Rio. Cartões amarelos, Abel Hernandes e Heitor, do Inter de Porto Alegre. E cartão vermelho, Zé Gabriel, também do Inter de Porto Alegre. Os gols, Inter para o Inter, Thiago Galhardo, aos 19 do primeiro tempo. E para o São Paulo, Luciano, aos 25, também do primeiro tempo. A escalação, Inter de Porto Alegre, Marcelo Lomba, Heitor, Zé Gabriel, Vitor Cuesta e Moisés. Musto, substituído por Praxedes, Edenilson, Bosquilha e Marcos Guilherme, substituído pelo Rodrigo Moledo. Thiago Galhardo e Abel Hernández, substituído pelo Rodrigo Lindoso, técnico Eduardo Cudê. São Paulo. Volpi, Igor Vinícius, Diego Costa, Léo, substituído por Paulinho Boyer, Reinaldo, Tietê, substituído por Vitor Bueno, Daniel Alves, Gabriel Sara, substituído por Trejas, Igor Gomes, Luciano, substituído por Hernanes e Pablo, substituído pelo Brenner, técnico Fernando Diniz. Muito bem. SBT procura Conmebol e quer comprar direitos dos jogos do Brasil nas eliminatórias. Após adquirir a Libertadores, emissoras de Silvio Santos querem investir ainda mais no esporte. Após adquirir os direitos de transmissão da Libertadores, o SBT quer aumentar ainda mais sua programação esportiva. A emissora de Silvio Santos procura Conmebol para tentar comprar alguns jogos do Brasil nas eliminatórias para a Copa de 2022. A informação é do UOL. O pacote no qual o SBT tem interesse completa 8 jogos da seleção como visitante. Todas as partidas em casa e o confronto com a Argentina e Buenos Aires pertencem à TV Globo. O que pesa para o acordo ser fechado são os altos valores. A negociação é feita em dólar, que vem sofrendo um momento de alta por conta da pandemia do Corona Virus. Após adquirir a Libertadores e se interessar pela Fórmula 1, o SBT identificou um novo alvo para aumentar seu cardápio atual de direitos esportivos, os 8 jogos da seleção nas eliminatórias para a Copa de 2022 no Catar. Este é um pacote que atualmente está disponível no mercado. O que ainda pesa são os valores, que ficam mais caros por causa do momento de alta do dólar causada pela pandemia do novo coronavírus. Flamengo tem mais 3 jogadores infectados pelo coronavírus. Ao todo, já são 19 atletas rubro-negros com a Covid-19. O número de jogadores com a Covid-19 não para de subir no Flamengo. Em exames realizados na última sexta-feira, o zagueiro Noga, o meia PP e o atacante Rodrigo Muniz testaram positivo ao coronavírus. Agora, já são 19 jogadores infectados ao todo.
Além disso, há membros da diretoria e da comissão técnica que também contraíram a doença, fazendo com que o total de infectados passasse de 30. Diante dos novos casos, o Flamengo entrará com um novo pedido para que o STJD reveja a decisão e adie a partida contra o Palmeiras, marcada para o próximo domingo. Muito bem. Celso Barros culpa Mário Bittencourt por fracasso do Fluminense. Pode ser até que piore. Vice-geral isentou o técnico Odair Helman pelos resultados ruins. O vice-presidente geral do Fluminense, Celso Barros, quebrou o silêncio após a eliminação do clube na Copa do Brasil na última quinta-feira para o Atlético Goianiense. Em entrevista ao Globo Esporte, o dirigente culpou o presidente Mário Bittencourt pelo desempenho ruim da equipe. O culpado maior não é o Odair. O grande culpado é o Mário. O Odair hoje, no Brasileiro, está em décimo lugar. Um aproveitamento muito melhor que o Diniz na época. Pode ser até que, para frente, piore, mas o Odair é produto do elenco que entregaram a ele. Se quiser discutir técnico, contratação de A ou B, vídeos atletas do Cruzeiro rebaixado que vieram, que se discuta. Mas o Mário foi o grande responsável pelo elenco. Assumiu o futebol sozinho, descartou um acordo político que existia entre mim, ele e o grupo dele. Infelizmente, o resultado está sendo bem ruim, afirmou Celso. O ex-presidente da Unimed também revelou conversas com Mário em algumas oportunidades, mas sem sucesso. Já tentei umas quatro, cinco vezes, ano passado, este ano. Eu liguei na Taça Rio, o cumprimentei, ele mandou mensagem que era a vitória do amor, da dedicação, mas ele sistematicamente foge de um encontro comigo. As pessoas pedem como se eu tivesse poder chutar a porta. Não faz meu perfil isso, declarou. Jogadores do Fluminense com Covid-19 começaram a ter sintomas durante a partida com o Atlético Goianiense. Lucas Claro terminou a partida com febre e Luiz Henrique teve mal-estar. O Fluminense recebeu neste sábado o resultado positivo de nove atletas para a Covid-19. Os sintomas de alguns jogadores começaram a aparecer na última quinta-feira, durante a partida contra o Atlético Goianiense. Na ocasião, o zagueiro Lucas Claro, que marcou o gol tricolor, terminou o jogo com 38 graus Celsius de febre e o atacante Luiz Henrique teve mal-estar, que acabou fazendo com que ele fosse substituído. As informações são do Globo Esporte. Antes do confronto, o Fluminense havia testado todos os jogadores que viajaram para a Goiânia, mas não houve resultados positivos. Dos nove jogadores infectados, que o exame deste sábado apontou, três começaram como titular: Calegari, Lucas Claro e Luiz Henrique. Antes da partida, o atacante Marcos Paulo, que também foi diagnosticado neste sábado com a Covid-19, também havia sentido mal-estar, o que fez com que ele fosse cortado do confronto. Confira a lista de contaminados pela Covid-19 no Fluminense: Nascimento, Lucas Claro, Marcos Paulo, Calegari, Luiz Henrique, Martinelli, Daniel, Miguel e Luan. Insatisfeito pela falta de oportunidades, Carlinhos quer deixar o Vasco e deseja retornar a Portugal. Com menos de 2 meses de clube, Meia revela nos bastidores irritação e deseja retornar ao futebol europeu. Os times portugueses, Portimonense, Marítimo e Belenenses, têm interesse no jogador. A trajetória do Meia Carlinhos no Vasco começou no início de agosto, mas parece que não irá durar por muito tempo. O jogador está insatisfeito pelas faltas de oportunidades no time titular e vai buscar uma saída amigável do time carioca para retornar ao futebol português, onde defendeu Vitória de Setúbal na última temporada. O estopim da insatisfação aconteceu na atividade da última sexta-feira, quando Carlinhos sequer treinou no time reserva e participou do terceiro time. No período da noite, o Meia entrou em contato com seus representantes para expor a insatisfação e pedir que os agentes conversassem com a diretoria do Vasco para tentar uma saída de São Januário ainda nesta janela.
Carlinhos está concentrado com a delegação vascaína em um hotel para o duelo com o Red Bull Bragantino, que acontece neste domingo às 11 da manhã em São Januário, pela 12ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Meia, que estava na expectativa de ser titular, mas continuou como opção no banco de reservas. O time que vai a campo é Fernando Miguel, Pikachu, Miranda, Leandro Castan e Henrique, Bruno Gomes, Marcos Júnior, Juninho, Thales Magno, Vinícius e Herman Cano. Neste momento, há três times portugueses interessados em Carlinhos: Portimonense, Marítimo e Belenenses. O primeiro, inclusive, fez proposta oficial pelo meio brasileiro no dia em que ele assinou o contrato com o Vasco. Na ocasião, por já estar apalavrado com o time carioca, o jogador disse aos seus representantes que ia cumprir com a palavra, mesmo que a proposta financeira fosse maior, e acertou com o Cruz Maltino. Entretanto, diante do cenário vivido no Vasco, Carlinhos agora quer ouvir o que os portugueses têm a oferecer e deseja sair do clube, mesmo sem ter completado 2 meses na equipe. O Portimonense avisou que o interesse ainda existe e está disposto a ter o brasileiro no elenco. Desde que chegou ao time carioca, o meia atuou em 7 partidas, sendo apenas 2 como titular. A reportagem entrou em contato com André Mazzucco, dirigente do Vasco, para ouvir o lado da diretoria vascaína, mas até a publicação da matéria, o diretor não retornou as mensagens. Com 26 anos, Carlinhos assinou contrato com o Vasco, com validade até 31 de dezembro. O jogador chegou ao clube após um acordo Cruz Maltino com o Standard de Liège, da Bélgica, que aceitou liberar o brasileiro de graça, mas ficou com um percentual dos direitos econômicos do atleta. Vasco ganha 3 desfalques para o duelo contra o Red Bull Bragantino, ou RB Bragantino, como queira. Equipes se enfrentam na manhã deste domingo. O Vasco terá baixas importantes para a partida contra o Bragantino neste domingo às 11 horas da manhã em São Januário. O clube divulgou o comunicado na véspera da partida válida pela 12ª rodada do Campeonato Brasileiro para informar que os meias Andrei e Benítez e o zagueiro Ricardo Graças estão vetados pelo departamento médico do clube. Graça já havia ficado fora da última partida contra o Botafogo pela Copa do Brasil e segue afastado para tratar um edema muscular na coxa direita. Andrei e Benítez também têm lesões similares. O Cruz Maltino não divulgou o tempo estimado de tratamento para cada atleta. No meio-campo, a tendência é que o técnico Ramon Menezes escale Marcos Júnior e Carlinho. Na zaga, Miranda deve ser mantido na equipe titular ao lado de Leandro Castan. A boa notícia é o retorno do volante Juninho, recuperado de um problema médico, que volta a figurar entre os nomes disponíveis. Pikachu e Felipe Bastos, muito criticados pelas atuações ruins recentes, podem perder a vaga na equipe. Ramon também volta a comandar o Vasco na beira do gramado, depois de cumprir os 10 dias de quarentena obrigatória por ter sido diagnosticado... quarentenas obrigatória por ter sido diagnosticado com a Covid-19. Bom, continuando. Patrocinadora do Palmeiras se revolta com adiamento de jogo contra o Flamengo. Regra é para todos. Partida foi suspensa por conta de surto de Covid na equipe rubro-negra. Leila Pereira, dona da Crefisa, principal patrocinadora do Palmeiras, se revoltou com o adiamento da partida contra o Flamengo, que estava marcada para este domingo no Allianz Parque. Em vídeo divulgado em suas redes sociais, a conselheira da equipe paulista detonou a liminar concedida pela justiça, vetando a realização do jogo. Quero dividir com vocês, meus seguidores, a minha revolta com relação à suspensão do jogo do Palmeiras. Eu acho que a regra tem que ser igual para todos os clubes. Muitos times jogaram desfalcados por causa desse vírus e nem por isso pediam suspensão ou cancelamento do jogo. A regra tem que ser igual para todo mundo. Essa menina, se não for caçada, abre um precedente perigosíssimo para o Campeonato Brasileiro, disse Leila. O adiamento foi determinado... O adiamento foi determinado pela justiça por conta... do alto número de infectados no Flamengo. A equipe carioca conta com 33 funcionários infectados. Deste total, 19 são jogadores. Muito bem.
Muito bem. E agora vamos à notícia do Galo, o time do Milton Neves. Muito bem. Bom, vamos lembrar, né, que aí Keno e Keno, atacante marca 3 vezes. Galo vence o Grêmio, fica isolado na liderança do Brasileirão. Em outra noite inspirado, o atacante do Atlético Mineiro fez o segundo hat-trick seguido. Chegou ao sexto gol no campeonato e fez o Alvinegro abrir vantagem na ponta. Líder, melhor ataque do campeonato e com um futebol vistoso e consistente. Este foi o Atlético Mineiro que venceu o Grêmio por 3-1 com 3 gols de Keno. Segundo hat-trick seguido, com Isaac descontando para o time gaúcho. Neste sábado, 26 de setembro, no Mineirão, pela 11ª rodada do Campeonato Brasileiro. O resultado não só manteve o Galo na liderança do Brasileirão com 24 pontos, com uma maior vantagem sobre o vice-líder, Inter Porto Alegre, que está com 21, tendo um jogo a mais do que a equipe mineira. A noite de futebol no Mineirão teve outra exibição de gala do atacante Keno, que chegou ao sexto gol no Brasileirão, sétimo no ano, sendo o artilheiro da equipe. Jorge Sampaoli não fez silêncio nisso na escalação do time e conseguiu uma performance segura, sem dar chance à equipe comandada por Renato Gaúcho, e continua cambaleante no campeonato com 13 pontos, ficando em uma modesta 13ª colocação para quem era visto como favorito na briga pelo título. Além da segunda semana seguida de Keno marcando um hat-trick, 6 gols em 2 jogos, o atacante foi o responsável pelo gol 2.000 do clube na história da competição desde 1971. Gol 2.000 do Galo no Brasileirão. Keno abriu o placar para o Atlético Mineiro em um lance que contou com a ajuda do VAR. Quarto gol em 2 jogos. O tento foi o de número 2.000 do time mineiro desde 1971. Dada Maravilha marcou o primeiro gol atleticano em brasileiros. Marques, o gol 1.000. E Keno se juntou aos artilheiros, entrando para a história alvinegra. Keno, mais uma vez, sexto gol no ano. Depois de marcar 3 gols contra o outro Atlético, o Atlético Goianiense, o Dragão, né? O atacante Keno, do Galo, teve outra noite inspirada e anotou o segundo gol diante do Grêmio, se aproximando dos principais artilheiros do Brasileirão ao marcar o quinto gol no campeonato, sexto no ano. É o artilheiro da equipe mineira. O Grêmio veio a Belo Horizonte. A equipe de Renato Gaúcho esteve apática durante o primeiro tempo e boa parte do segundo, só reagindo quando levou o segundo gol. O treinador tricolor poupou vários jogadores para o duelo de terça-feira, dia 29, contra a Universidade Católica do Chile, pela Libertadores. Apesar dos desfalques, a equipe gremista não teve força para se impor diante do Galo. Gol do Grêmio, início da reação? Isaac marca após cobrança de escanteio e falha da defesa alvinegra. O gol foi de bola parada, mostrando a pouca inspiração gremista na noite de sábado no Mineirão. Keno e Keno. Outro hat-trick. A fase do atacante alvinegro está bastante com, ou melhor, está brilhante com o sexto gol em 2 jogos. Sétimo no ano. Foi o segundo hat-trick do jogador atleticano após deixar a marca 3 vezes do Atlético Goianiense. Ou melhor, 3 vezes nas redes do Atlético Goianiense, quer dizer. Menção honrosa para a bela reposição do goleiro Everson, que fez um lançamento preciso para o atleta atleticano estufar as redes do Grêmio. E a reação do Grêmio não veio. A apatia gremista imperou na partida e nenhum gol deu uma injeção de ânimo e bom futebol no time gaúcho. Sem inventar, Galo de Sampaoli foi preciso de fatal. O treinador do Atlético Mineiro optou por um time com movimentação, sem inventar inversões ou mudanças bruscas de posições. Colheu um futebol sólido e sempre em busca do gol. A torcida do Galo agradece. Próximos jogos. O Grêmio faz outro clássico com o Internacional no sábado, dia 3 de outubro, às 5 horas da tarde, em sua arena. Já o Galo terá pela frente o Vasco, domingo, dia 4, às 8h30 da noite, no Mineirão. Atlético Mineiro 3, Grêmio 1. Data, 26 de setembro, às 9 horas da noite. O estádio do Mineirão, em Belo Horizonte, Minas. O árbitro, Caio Max Augusto Vieira de São Paulo. Os assistentes,
Danilo Ricardo Simão Manis, de São Paulo, e Vinícius, ou melhor, Danilo Ricardo Simão Manis, de São Paulo, e Vinícius Melo de Lima, do Rio Grande do Norte. O VAR, Pablo Ramon Gonçalves Pinheiro, também do Rio Grande do Norte. Cartões amarelos, Jair do Atlético Mineiro e Luiz Fernando do Grêmio. Cartões vermelhos, nenhum. Gols, Keno, aos 10 do primeiro tempo, aos 5 do segundo tempo, aos 5 do segundo tempo, e aos 20 do, também do segundo tempo. Já o Isaac, quando o Atlético estava 2-0, descontou para os gremistas, aos 9 do segundo tempo. Ok? Então, Keno e Keno do Atlético Mineiro, Isaac do Grêmio e novamente Keno do Atlético Mineiro. A escalação. As escalações. Grêmio. Everson, Guga, foi substituído por Bueno aos 41 do segundo tempo. Igor Rabelo, Júnior Alonso e Guilherme Arana. Jair, Natan, substituído por Alain aos 15 do segundo tempo. Alan Franco, substituído por Ioran aos 42 do segundo, aos 41 do segundo tempo. Savarino, substituído por Sávio aos 46 do segundo tempo. Keno e Eduardo Sacha, substituído por Marrone aos 40 do segundo tempo. Técnico, Jorge Sampaoli. E o Grêmio? Paulo Vitor, Vitor Ferraz, Paulo Miranda, Davi Braz, o David Braz, né? E Diogo Barbosa. Lucas Silva, Darlan, substituído por Guilherme Azevedo aos 11 do segundo tempo. Robinho, substituído por Luiz Fernando aos 26 do segundo tempo. Matheus Henrique, PP, substituído por Ferreira aos 39 do segundo tempo. E Isaac, substituído por Rildo aos 26 do segundo tempo. O técnico é Renato Portaluppi, conhecido como Renato Gaúcho. Uma outra notícia aqui. Conca detona a política do Fluminense. Mentira e falta de humildade nunca fizeram parte de um clube vencedor. Ídolo tricolor soltou o verbo em suas redes sociais. O momento instável do Fluminense não passou em branco por Conca. Por meio de suas redes sociais, o ex-jogador soltou o verbo sobre a gestão de Mário Bittencourt. O ex-meia lamenta a politicagem que ronda as Laranjeiras neste momento. O Fluminense é gigante, maior que todos. As mentiras, soberbas, falta de humildade e a politicagem nunca fizeram parte de um Fluminense vencedor. Conca foi campeão brasileiro em 2010 pelo Fluminense e tem duas passagens pelo clube. Sai exclusivo. Na coluna de Fábio Oliveira de O Dia, saiba por que Gui Napolitano e Gabi Martins não assumem o namoro. A cantora teme que, ao tornar público o relacionamento, eles acabem com as especulações nas redes sociais. Não é segredo para mais ninguém que os ex-BBBs Guilherme Napolitano e Gabi Martins estão juntos, embora eles neguem que voltaram a se relacionar e tentem subestimar a inteligência do público e da imprensa. Todos já notam o quanto eles têm circulado juntos e estão mais inseparáveis do que nunca. Mas essa coluna não trabalha somente com o que o casal mostra publicamente, como o passeio de helicóptero que eles ganharam dos fãs, o encontro entre as duas famílias em que cada um conheceu seus respectivos sogros, ou a ida deles a um tradicional restaurante em que Gui acompanhou Gabi no dia em que ela esteve no estabelecimento para montar um prato que levará seu nome. Pois bem, uma pessoa bem próxima ao casal contou à coluna que a relação já está mais do que clara para os amigos e as famílias. Mas quem não quer deixar o namoro via público, ao menos por enquanto, é a Gabi. O motivo? Caso eles confirmem, acaba o suspense. Logo, automaticamente, terminam as especulações nas redes sociais. A estratégia é parecida com a que a Rafa Kalimann usou com o namorado Daniel Caon. A internet encontrava cada vez mais evidências dos dois juntos. Eles nunca se pronunciavam sobre a situação. Essa colunista noticiou
esse romance de Rafa e Kaon desde o início, quando ainda era apenas um affair. Mas, no caso da Rafa, a intenção era não expor o relacionamento mesmo. Diferente de Gui e Gabi, que negam sempre que estão namorando, mas fazem questão de aparecer juntos sempre que podem para ganhar biscoitos. Cabe deixar claro que assumir ou não o relacionamento é uma escolha dele somente, mas mentir para os fãs é feio. Dito isto, o aviso ao fandom Gibbs está dado. Podem comemorar, porque o Shipper está vivíssimo. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, de O Dia, dentro da coluna Gaza, exclusivo. Fernando Zor processa a ex após ser chamado de pai ausente. Sertanejo abre processo por danos morais e consegue uma liminar que proíbe Aline Oliveira de expor a relação dele com a filha. O sertanejo Fernando Zor, que faz dupla com Sorocaba, acionou judicialmente Aline Oliveira, que vem a ser sua ex e mãe de sua filha primogênita. O cantor abriu um processo contra a empresária por danos morais, após ela ter desabafado publicamente sobre ele sempre ter sido um pai ausente para a jovem Camille, hoje com 18 anos. Segundo a coluna Soube, Fernando Zó conseguiu uma liminar para proibir que Aline toque em seu nome publicamente ou exponha qualquer coisa sobre a relação dele com a filha. Procurada para saber se irá recorrer da liminar, Aline não retornou o contato até o fechamento desta matéria. Fernando Zor bloqueou Aline nas redes sociais desde que ela deu entrevista a esta coluna no último dia 9. Os dois, que até então mantinham uma amizade, romperam totalmente as relações. Nas redes sociais, uma ex-vizinha de Aline, que afirma ter cuidado de Camille para que a mãe pudesse trabalhar, contou um pouco sobre a ausência de Fernando Zor como pai. Sem noção nenhuma dos traumas emocionais causados, presenciei tantas coisas. E custava acreditar que o pai daquela menininha era o mesmo cara que cantava na TV. Presenciei o pai indo visitar, muito esporadicamente, sempre rodeado de pessoas, e os olhinhos da Camille apenas procurando a atenção do pai, para que ele ao menos olhasse para ela. Aline sempre lutando para preservar a imagem desse pai, contou a vizinha, ou a ex-vizinha Larissa Leite. Muito bem. Luciana Gimenez sensualiza em fotos só com um sobretudo. A apresentadora fez uma série de cliques no sofá de casa usando absolutamente nada por baixo do casaco. Luciana Gimenez movimentou a internet nesta sexta-feira, dia 25, ao compartilhar com seus seguidores fotos em que aparece usando apenas um sobretudo amarelo no sofá de seu novo apartamento localizado na área nobre de São Paulo. Da série Gimenez Exausta, escreveu a apresentadora da RedeTV na legenda da foto, fazendo referência ao seu próprio meme que viralizou há alguns anos. O meme surgiu após a apresentadora dizer, na maioria de suas publicações nas redes sociais, que estava sempre exausta ou cansada. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, de O Dia, dentro da coluna Gaza, produtora rebate Maria Cardi e mostra conversa com funcionária que admite erro em sistema. Mesmo após a empresária e a gente se explicar, a cliente Fernando Nofre diz que ainda não conseguiu acesso a todos os produtos pelos quais pagou. Nesta sexta-feira, dia 25, a coluna noticiou o caso da produtora Fernando Nofre, que teria pago no dia 6 de setembro por uma oferta especial de uma das empresas de Maria Cardi, mas afirma não ter tido acesso ao produto adquirido até hoje. A promoção era em comemoração ao aniversário da Maíra, no último dia 5, e nela, os clientes recebiam de presente um e-book com algumas das receitas da empresária, um vídeo sobre reeducação alimentar e uma meditação por apenas R$10. Maíra hoje foi aos seus stories para admitir a versão da cliente, alegando que teria a Fernanda, sim, tido acesso ao que está oferta e que sua equipe, eficientemente, prestou todo o suporte necessário à produtora.
Ela comprou um programa de R$ 100, que é 100% online e que, obviamente, não tem assistência. Mas como eu trabalho com pessoas e elas são muito importantes para mim, não importa o quanto elas pagaram, eu também dei toda a assistência. Você tem noção de quanto custa uma funcionária para ficar à sua disposição, como se fosse a sua babá? Foi isso que a gente fez. A minha funcionária entrou em contato com essa pessoa e deu toda a atenção personalizada para ela, como se ela tivesse comprado por uma mais cara. Ela estava tendo dificuldade de entrar no online. A gente mandou tudo para ela por WhatsApp. A gente ajudou. Eu vou botar esses prints aqui. E aí ela entrou, ela assistiu às aulas. Ela teve acesso a tudo, afirmou a empresária. Trabalhando com prints. Nos prints apresentados por Maia, a data da conversa com a cliente não é revelada. Mas essa coluna teve acesso aos diálogos de WhatsApp, datados do dia 22 de setembro, terça-feira. Segundo a produtora, a compra foi realizada no dia 6 de setembro, mas a equipe de Maíra entrou em contato com a cliente somente após 16 dias e muitas reclamações. Em uma dessas queixas, Fernanda chega a afirmar que procuraria a imprensa para expor o caso. Gostaria de uma resposta de vocês, senão vou colocar na mídia em geral pela propaganda enganosa, pois eu tenho na fatura do meu cartão, reclamou a cliente. Após esta mensagem, Fernanda recebeu a primeira resposta por parte de uma das empresas de Maíra, a Seca Você, que de fato não foi a responsável pela promoção. Em outro momento, a Seca Você passa o caso de Fernanda para o SAC da empresa correta, a Cura Você. Uma das funcionárias admite para a cliente que houve uma falha na entrega do produto. Deve ter acontecido algum erro dentro da plataforma e o e-mail não chegou para você, explicou. Mas isso já faz tempo. Vocês não perceberam que não veio nada para o meu e-mail? E se eu não reclamasse? E ia ficar por isso mesmo? Rebateu a cliente. Além disso, Maíra postou um print no sistema dizendo que o primeiro acesso de Fernanda foi no dia 6 de setembro e o último no dia 22. E afirmou com todas as letras que a cliente usou todo o produto. Como é possível ela ter acessado no dia 6 e no dia 22, e se no dia 22 ela conversava com uma funcionária que tentava ajudá-lo com acesso? Fernanda disse à coluna que desistiu de tentar em vão acessar a plataforma para ter direito aos vídeos pelos quais pagou para assistir. Ela, funcionária da Maíra, começou a mandar uns links para eu poder acessar. Só que os links não abriam para mim. Ela ficava perguntando se abriu e eu dizendo que não. No final, eu já estava tão saturada que nem respondi mais. Comprou um e-book e recebeu a exposição de seu telefone pessoal. Além de todo o desgaste para conseguir o acesso ao kit que comprou, a cliente afirma ainda que está enfrentando transtornos, pois a Maria Card expôs seu número de celular pessoal ao compartilhar prints da conversa com sua equipe. Hoje, sexta-feira, dia 25, eu não consegui receber o kit. Tive de baixar um link e não abria. Está uma coisa muito chata, porque ela liberou meu telefone e o Brasil inteiro está me ligando. Mas as pessoas me xingando, outras me apoiando. A ideia era só receber pelo que eu paguei, mais nada. Eu não tenho nada contra a Maria, pelo contrário, eu a sigo no Instagram. Eu só queria que outras pessoas que não receberam, como eu, falassem também, porque a conversa minha e a da Camila, funcionária de Maria, mostra que a demanda foi tão grande que algumas pessoas não receberam. Eu só quero que fique tudo resolvido, sem ter necessidade desse estrago todo que está fazendo comigo. Eu não recebi o e-book, alguma coisa que tinha que abrir não abriu. O pior foi ela falando nos stories sobre a coluna. Isso que mais me chateou, porque você deu uma notícia verdadeira de que foi comprado no dia 6 de setembro e hoje é dia 25 de setembro e não foi resolvido. E ela falando do seu profissionalismo? Achei um absurdo. Além disso, expôs o meu número pessoal para o Brasil inteiro. Tem uma história verídica e há provas, afirma Fernanda. Acessível, pero no mucho. Ao contrário do que afirmou, Maíra não é tão acessível assim aos jornalistas, já que esta coluna já tentou contato com a influenciadora para uma outra pauta e ficou sem resposta. Será que também foi por excesso de demanda, como houve com o kit da cliente? Ainda na coluna de Fábio Oliveira, Bruno Galhaço homenageia filho caçula com tatuagem. Ator escreveu o nome do pequeno Zion na mão. Na tarde deste sábado, dia 26, Bruno Galhaço compartilhou com os fãs sua mais nova tatuagem. O desenho feito na mão é uma homenagem ao filho caçula do ator, o pequeno Zion,
fruto do relacionamento com Giovanna Eubank. Galhaço escreveu o nome do pequeno e mostrou o resultado no Instagram. Para homenagear os outros dois filhos, o ator também fez tatuagens. Ele desenhou o rosto de Blaise no braço e ainda tatuou uma foto com a filha Titi, também no braço. Luiz Ernesto Lacombe estreia nesta segunda na RedeTV. A apresentador comandará formato jornalístico com participações de Amanda Klein e Silvio Navarro. A partir desta segunda-feira, dia 28, Luiz Ernesto Lacombe apresenta o Opinião no Ar, o espaço aberto ao debate de ideias, com exibição ao vivo para todo o Brasil. No projeto que marca sua estreia na RedeTV, o jornalista fomentará discussões plurais e abrangentes pautadas em temas importantes do noticiário de segunda a sexta, das 15 para o meio-dia a 1 hora da tarde. Trabalharemos com os fatos, abordando assuntos com discernimento e cuidado. O público pode esperar uma análise de consenso crítico, um jornalismo posicionado, mas sem militância. Haverá espaço para o contraditório e muita opinião, mas sem ter a pretensão de entregar um produto conclusivo. A conclusão será sempre dos telespectadores, atentos e conectados, que sabem bem o poder que a informação correta pode lhes proporcionar. Adianta Lacombe. O telejornal pretende integrar a agilidade do rádio à televisão em um formato dinâmico durante a cobertura das principais notícias do dia com boletins informativos e entradas ao vivo de repórteres e correspondentes da emissora. Ao lado de Lacombe, os jornalistas Amanda Klein e Silvio Navarro compõem a bancada do Opinião no Ar, que além dos colaboradores fixos, também receberá um entrevistado a cada edição. Para aprimorar ainda mais os debates, o programa terá participações de outras fontes e comentaristas através das plataformas digitais. Superintendente de Jornalismo, Esportes e Digital, Franz Vacek, destaca a chegada de Silvio Navarro, recém-contratado para integrar a bancada do Opinião no Ar. Uma alegria ter o Silvio Navarro, um dos grandes jornalistas da atualidade, no quadro de colaboradores da RedeTV. Ele e Amanda Klein, no comando do Lacombe, farão um trio opinativo. A ideia desse jornal dinâmico é inovador e imprimir a linguagem do rádio para a televisão, explorando os principais factuais do dia. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, cantor muda nome e lança música. O também ator Enzo Romani virou Romani para marcar a nova fase de sua carreira. Enzo Romani, que participou da primeira edição do Show dos Famosos, além de ter integrado o elenco de novelas como Rock Story e Malhação, acaba de lançar seu clipe, Dinheiro. O cantor ainda mudou seu nome artístico apenas para Romani, que marca essa sua nova fase na carreira. Decidi mudar meu nome, pois além de ser meu sobrenome, tenho um legado muito grande a ser divulgado sobre a etnia cigana, que na verdade se chama Roma ou Romani. Também é o dialeto usado entre o povo, conta o cantor que vem de família japonesa e cigana. Fora de contexto. Mulher foi presa ao tentar trocar um míssil por alimentos numa campanha da PM. Recentemente, um usuário no grupo do IFARSA, no Facebook, questionou os caras do site, né, do site IFARSA, a respeito de um vídeo muito peculiar. Nele aparece uma série de fotos disseminadas pelo WhatsApp sobre a alegação de que uma mulher teria sido presa na campanha promovida pela Polícia Militar, envolvendo a troca de armas por alimentos. O motivo? A mulher teria levado um míssil. Entretanto, será que essa história é verdadeira? Vamos saber agora no IFARSAS, dentro do NotiZap. É verdadeiro ou falso? É fora de contexto. Embora as fotos sejam verdadeiras, a história foi totalmente descontextualizada. O caso não é recente e não aconteceu no Brasil. Tampouco a mulher foi presa ou estava tentando trocar o míssil por alimentos. Portanto, senta aí que lá vem história. A história real por trás das fotos.
Na cidade, o caso aconteceu em abril de 2019, em Ciudad Juárez, no estado de Chihuahua, no México. Naquela época, estava em vigor uma campanha chamada Ármate de Valor e Desármate, promovida pelo governo estadual com o intuito de reduzir os índices de violência. Diga-se de passagem, essa campanha acontece anualmente desde 2018 e praticamente as pessoas trocam armas por dinheiro. Então, a polícia recebeu uma ligação muito inusitada. Isso porque uma mulher pediu ajuda para transportar um míssil até o centro de troca de armas de Ciudad Juárez. As autoridades que inspecionaram a arma alegaram que o míssil foi fabricado nos Estados Unidos. Também foi constatado que não havia presença da ogiva ou qualquer tipo de material explosivo no interior do artefato. A mulher, que não teve sua identidade revelada, admitiu ter ficado chocada ao encontrar o míssil em sua casa, porque não tinha ideia de que ele estava em sua propriedade. No entanto, ela alegou que foi motivada a ligar para a polícia depois que seu vizinho recebeu 4 mil pesos, quase R$ 1.000 pela cotação atual, em troca de sua arma. Enfim, de qualquer forma, ela recebeu apenas 800 pesos pela entrega do míssil. Conclusão. É fora de contexto. Embora as fotos sejam verdadeiras, a história foi totalmente descontextualizada. O caso não é recente e não aconteceu no Brasil. Tampouco a mulher foi presa ou estava tentando trocar o míssil por alimentos. Na verdade, as fotos retratam um caso ocorrido em abril de 2019 em Ciudad Juárez, no México, onde uma mulher pediu ajuda à polícia para transportar um míssil até um centro de troca de armas local. Na época, estava ocorrendo uma campanha de desarmamento e, embora o míssil não tivesse nenhuma ogiva ou material explosivo em seu interior, ainda assim, a mulher recebeu 800 pesos pela entrega do artefato. Fora de contexto. Foto mostra Jair Bolsonaro segurando um cartaz de apoio a Lula. No dia 24 de setembro de 2020, um determinado perfil no Twitter divulgou uma foto de Jair Bolsonaro segurando um cartaz contendo o nome do ex-presidente Lula. Embora não tenha sido mencionado na legenda algo que pudesse indicar repúdio ou apoio, muitos usuários acreditaram que se tratava de uma ação de apoio. Outros, no entanto, acreditaram que pudesse ser uma montagem. Na foto, Jair Bolsonaro aparece bem mais novo, ou seja, sendo verdadeira, provavelmente a foto seria de algum momento de sua atuação como deputado federal. Outros políticos, assim como Luiz Helena e Álvaro Dias, também aparecem bem mais novos. Entretanto, será que a foto é realmente verdadeira? Descubra no iFarsas, dentro do Notizap. É verdadeiro ou é falso? É fora de contexto. Embora a foto seja verdadeira, acreditada ao fotógrafo Alan Marques, da Folha Press, não estamos diante de uma ação de apoio de Jair Bolsonaro ao ex-presidente Lula. Eis a legenda que acompanhava a foto. Deputado Jair Bolsonaro, do Progressista do Rio, na época era PP, né, Partido Progressista, levanta cartaz contra o governo Lula, comparando petista a Collor durante a polêmica sessão do Congresso que aprovou a criação da Comissão Parlamentar Mista de Inquérito, CPMI, que investigaria o caso de corrupção nos Correios. Numa rápida busca, encontramos uma outra foto tirada na polêmica sessão realizada no dia 25 de maio de 2005. Reparem que o cartaz é o mesmo, assim como a roupa de Jair Bolsonaro. A CPMI dos Correios. Segundo um artigo publicado em setembro daquele ano no site do jornal Folha de São Paulo, a CPMI dos Correios havia sido criada com o objetivo específico de investigar as denúncias de corrupção nas estatais, mais especificamente nos Correios. Seu foco, no entanto, foi deslocado pouco depois para a investigação da existência do então suposto mensalão, o pagamento mensal a parlamentares da base aliada pelo governo. O estopim da crise surgiu com a revelação da fita de vídeo, que mostrava o ex-funcionário dos Correios, Maurício Marinho, negociando propina com empresários interessados em participar de uma licitação. No vídeo, o funcionário dos Correios dizia ter o respaldo do deputado federal Roberto Jefferson, do PTB do Rio. Pouco depois, em entrevista à Folha, Jefferson denunciou o suposto esquema de pagamento de mesada a parlamentares da base aliada em troca de apoio político.
O relatório final dos trabalhos dessa CPMI foi publicado no ano seguinte. As investigações levaram à condenação de diversos políticos. Conclusão? Embora a foto fosse verdadeira, acreditada ao fotógrafo Alan Marques, do Folha Press, não estamos diante de uma ação de apoio de Jair Bolsonaro ao ex-presidente Lula. Na verdade, o cartaz é uma manifestação totalmente contrária e de repúdio ao ex-presidente, chegando a comparar o Lula ao Collor, né? Que o Collor tem dois L's, né? Aí o Bolsonaro segurou um papelzinho, né? Com dizer Lula, com dois L's, né? Fazendo alusão, né? Ao Collor, né? Que os dois L's são, um L é verde, outro L é amarelo. Fazendo alusão à campanha do Collor, da eleição de 89, né? E a história, né? Você já deve conhecer, né? Aí o Collor sofreu impeachment e tal. Muito bem. Próxima informação. Esporte. Jogadora de vôlei Carolina Solberg recebe atualmente dinheiro do programa Bolsa Atleta? Circula nas redes sociais uma tabela onde aparece o nome da jogadora de vôlei Carolina Salgado, Colette Solberg, que ficou recentemente conhecida por se posicionar politicamente ao término de uma entrevista ao vivo no canal Sport TV. Provavelmente vocês já devem ter ouvido falar deste caso, se não fazem ideia do que estão falando. Saibam outros detalhes. Diante da polêmica, alguns usuários começaram a disseminar uma inclusive, né, no final da entrevista, ela falou: "Fora Bolsonaro!" Né? Então, diante da polêmica, alguns usuários começaram a disseminar uma tabela onde aparece o valor de R$ 11 mil e alegando que Carolina Solberg, que é a filha da jogadora Isabel, do vôlei, recebe esse valor do governo federal. Como? Através de um programa de patrocínio chamado Bolsa Atleta. O único tweet que disseminou essa história já obteve mais de 3.300 compartilhamentos e cerca de 10 mil curtidas. Entretanto, será que essa tabela é verdadeira? Carolina Solberg é atualmente contemplada pelo programa Bolsa Atleta? Descubra agora, no Farsas, dentro do WhatsApp. É verdadeiro ou falso? Atualmente, Carolina Solberg não é contemplada pelo programa Bolsa Atleta. Embora a tabela exibida seja verdadeira, ela não é recente, visto que foi inicialmente publicada pela portaria número 250, do dia 9 de agosto de 2018. Ela contemplava, aliás, 127 atletas de modalidades olímpicas que tiveram seus planos esportivos aprovados no âmbito do programa Atleta Pódio. Daqui a pouco explicaremos sobre isso. Posteriormente, a tabela saiu no Diário Oficial da União, de 10 de agosto de 2018, versão propagada nas redes sociais. Este auxílio em específico durou apenas um ano, ou seja, ela teria recebido cerca de R$ 132 mil, num período de 12 meses a contar a data da publicação da portaria, e ele não foi renovado. Entramos em contato com o Ministério da Cidadania. Por e-mail, o Ministério da Cidadania reforçou que a atleta Carolina Solberg não é contemplada atualmente pelo programa Bolsa Atleta. No entanto, a jogadora foi apoiada na categoria pódio nos editais lançados nos anos 2013, 2015 e 2018. O valor total do apoio foi de R$ 336 mil. É importante ressaltar também que as listas dos atletas contemplados desde o início do programa são públicas e estão disponíveis no endereço, que é www.gov.br/cidadania/pt-br/acoes, que é ações, né? -e-programas/bolsa-atleta/atletas-contemplados. Repetindo, https://www.gov.br/cidadania/pt-br/ações, que é sem o acento, né? E sem a cedilha, né? Que fica ACOES, né? Atletas contemplados, tá bom? O que é o Bolsa Atleta?
Basicamente, o Bolsa Atleta é um auxílio creditado mensalmente durante um ano em conta da Caixa Econômica Federal, que tem o objetivo de formar uma geração de atletas com potencial de representar o Brasil. A estratégia é simples: garantir a manutenção pessoal mínima dos atletas para que eles tenham as condições necessárias para se dedicar ao esporte. E a sua história de pódio? A categoria pódio é a mais alta do Bolsa Atleta. Foi criada em 2013 pela Lei 12.395 de 2011, com o objetivo de patrocinar atletas com chances de medalhas e de disputar finais nos Jogos Rio 2016. No período foram contemplados 322 atletas, num investimento superior a R$ 74 milhões. De reais. E o incentivo continuou válido no ciclo para Tóquio 2020. Lembrando que as Olimpíadas de Tóquio foram adiadas para o próximo ano, 2021. Podem ser contemplados os atletas que estão entre os 20 primeiros do ranking mundial de sua modalidade ou prova específica. Além disso, nesta categoria, o auxílio mensal pode chegar até R$ 15 mil e só ao fim do período de 12 meses que é feita a reavaliação de sua permanência. Carolina Solberg também não é patrocinada pelo Banco do Brasil. Nas redes sociais, aqueles que não gostaram do posicionamento político de Carolina pediam que seu patrocínio com o Banco do Brasil fosse cancelado. Muitos alegaram que esses R$ 11 mil iriam do Banco do Brasil, não do Bolsa Atleta. No entanto, segundo o portal UOL, não há qualquer patrocínio do Banco do Brasil a Carolina. A atleta usava um top com a marca do Banco Estatal, porque no circuito brasileiro de vôlei de praia, assim como é usual na modalidade, a parte de cima do uniforme é fornecida pelo organizador, no caso a Confederação Brasileira de Vôlei, e de uso obrigatório para as duplas. Durante o torneio que participou em Saquarema, no litoral do estado do Rio de Janeiro, foram distribuídos modelos nas cores amarela, branca, azul, verde e dourada. Desde 1991, o Banco do Brasil patrocina a Confederação Brasileira de Vôlei desde 1991, no governo Fernando Collor, e foi renovado por outros 6 presidentes: Itamar Franco, Fernando Henrique Cardoso, que é o FHC, né? Lula, Dilma e Temer. O contrato mais recente foi firmado em 2016, durante o governo Temer, com reserva de R$ 218 milhões por 4 anos, de um acordo que termina ao final deste ano. Existe um temor grande nos bastidores que o contrato não seja renovado. E qual patrocínio Carolina possuía? A atleta exibia apenas um patrocinador pessoal, o isotônico natural e orgânico Jungle. Sua atual parceira, Thalita, no entanto, é sargento no Exército e recebe apoio através do programa Bolsa Atleta. Conclusão? É falso. Atualmente, Carolina Solberg não é contemplada pelo programa Bolsa Atleta. Embora a tabela exibida seja verdadeira, ela foi publicada na portaria número 250, de 9 de agosto de 2018. A portaria contemplava 127 atletas de modalidades olímpicas que tiveram seus planos esportivos aprovados no âmbito do programa Atleta Pódio. Posteriormente, a tabela saiu no Diário Oficial da União, de 10 de agosto de 2018, versão propagada nas redes sociais. Este auxílio em específico durou apenas um ano, ou seja, ele teria recebido cerca de R$ 132 mil num período de 12 meses, a contar a data da publicação da portaria, e ele não foi renovado. No entanto, segundo o Ministério da Cidadania, a jogadora foi apoiada na categoria pódio nos editais lançados nos anos 2013, 2015 e 2018. Assim sendo, o valor total do apoio recebido por Carolina foi de R$ 336 mil. Americana deixa trabalho como pastora para fazer sucesso como stripper em site adulto. Americana Nicole Mitchell cresceu no meio de uma família batista bastante conservadora. Nicole se tornou pastora, uma decisão vista pelos pais como rebelde. Cresceu ouvindo que mulheres não tinham permissão para liderar e que o lugar delas era na cozinha e cuidando dos filhos, contou ela em reportagem ao Daily Star. O que estava por trás da atividade de pastora era um forte desejo de se exibir para as pessoas, revelou a Americana. Mas Nicole se manteve fiel aos princípios religiosos, casou-se e teve 3 filhos. 4 anos atrás, ao assistir a um espetáculo com temática LGBT,
A Mikans descobriu bissexual, mas manteve segredo. Em 2017, Nicole deu um sermão no tradicional 4 de julho e nunca mais voltou à igreja. Ela postou um vídeo no YouTube em que expôs as descobertas sobre a sexualidade. Em 2019, Nicole se divorciou e contratou uma consultoria sexual. Fez um ensaio erótico que ela considerou um rito de passagem. Nunca me senti mais sagrada, sexy e liberada em toda a minha vida, declarou. O resultado final veio na transformação da pastora em stripper online. Nicole, aos 36 anos, agora ganha vida se exibindo para outro rebanho. Assinantes em um site adulto bem popular. Com sucesso. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. A esposa diz para o marido: se eu soubesse que você era tão pobre, não teria casado contigo. E o marido responde: mas ó, não foi por falta de aviso. Eu sempre te disse, você é tudo que eu tenho. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição de domingo, 27 de setembro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de segunda-feira. 28 de setembro de 2020, 28 de setembro de 2020, se Deus quiser, e os anjos se permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai, nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos do grande criador. Fui!